Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula do curso Bioestatística aplicada à Educação Física. Vamos continuar nossos cálculos e nessa aula nós vamos estudar três medidas de posição que está o tempo todo com a gente. Uma delas é bem famosa, que você lidar com isso o tempo todo, as outras duas nem tanto assim. Mas nós vamos estudar elas, que é a moda, a média e a mediana, ok? Moda, média e mediana, os três M's. São medidas de posição. Isso significa dizer que essas três, elas nos dão características de posicionamento de uma variável. A moda, a média e a mediana. As três, elas posicionam as variáveis quantitativas. Bom, média você já ouviu falar, claro, tenho certeza disso. Moda e mediana, pode ser que sim, pode ser que não. Isso depende, claro, do teu convívio com a matemática, do teu convívio com a estatística. Fato é que essas três medidas de posição já são estudos lá do ensino médio, a gente já começa a ver no ensino médio, média, moda, mediana e média, que são os três M's, né? E assim, são bem fáceis de entender, são bem simples de entender, só que a gente tem que tomar alguns cuidados, principalmente porque se você não entende o conceito, você não consegue aplicar isso na sua realidade prática, tá certo? Então, olha só, vou passar os conceitos para você aí sobre esses três itens, né? Sobre essas três medidas de posição. Então, vamos rolar o conceito aí na tela que você vai ver a partir de agora. Olha só, moda, o que significa moda? A moda é o valor que aparece com maior frequência em uma distribuição de dados. É o que está na moda. Moda é o que está na moda. Então, volta aqui comigo aqui, ó. Olha só. Moda é o que está na moda. É o número que mais aparece. É o valor que mais aparece numa distribuição de dados, ok? Então vamos pensar o seguinte, ó, vamos começar estudando então a moda? Vou botar aqui, ó, moda, certo? Então eu tenho aqui os seguintes dados. Eu tenho o número 1, eu tenho o número 2, o número 4, o número 7, o número 9, o número 10 e o número 10. Vamos pensar aqui dessa forma. Eu já vou começando a ensinar você, porque isso é importante, sobre o N total, tá? Então, a gente sempre vai colocar aqui o N. O que significa o N? Significa um número de elementos que tem naquele conjunto. Então, imagine que aqui seja, né, um conjunto. Isso é um conjunto, certo? Conjunto de dados. Quantos números tem aqui dentro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, o nosso N é 7. Tudo bem? Nosso N é 7. Então, lembra do conceito. Quando você estudar, principalmente medidas de posição, medidas de dispersão, pega conceito, em tudo na verdade, pega conceito. O que é moda? Moda é o valor que mais aparece em um conjunto de dados. É o valor de maior distribuição, de maior frequência. É o valor de maior frequência em um conjunto de dados. Pergunto para você, desses números que estão aqui, qual é o número que mais aparece? Olha, o número que mais aparece é o 10, concorda comigo? Porque ele aparece uma, duas vezes, tá vendo? O número 10 aparece duas vezes, o número 10. Não tem mais nenhum outro número que aparece duas vezes, concorda comigo? Né? Então, aqui, nós chamamos de unimodal. O que, que significa unimodal? O próprio nome já ajuda você a saber. Unimodal. Unimodal significa que tem apenas uma moda. Uma moda. Uma moda. Qual que é a moda? O número 10. Ok? Uma moda. Número 10. Vou colocar um outro exemplo aqui para você, então. Ó, número 2, número 2, 3, 3, 4, 7, 9. Ok? Mais um outro conjunto de dados aqui. Ó, 2, 2, 3, 3, 4, 7, 9. Nós temos aqui também um N igual a 7. Só que agora, se eu perguntar para você qual que é a moda, é o número 2... E também o número 3. Os dois números aparecem duas vezes. Se esses dois números aparecem duas vezes, eu tenho bimodal. Ou seja, eu tenho duas modas. Duas modas. 2, 2, 3, 3, 4, 7, 9. Tá certo? Eu vou aproveitar aqui esse mesmo conjunto de dados e vou fazer simplesmente isso aqui, ó. Apagar o 7 e colocar um 4. E agora? Agora mudou. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 9, eu tenho 3 modas. Não é verdade? Tenho 3 modas, porque eu tenho 3 valores que aparecem duas vezes. Então, aqui eu tenho
polimodal. Ok? Polimodal. Por quê? Porque eu tenho mais de dois números que apareceram aqui duas vezes. Só que tem que tomar cuidado para não confundir uma coisa muito importante. Tá certo? Eu vou apagar isso aqui de novo, ó, esse conjunto de dados, e vou reformular ele para você pegar a ideia. Tá? Fica bem esperto nisso aqui. Olha só. Eu vou colocar aqui 1, 1, 1, 1, 3, 5, 7. Tem moda? Tem moda, porque tem algum número que está aparecendo em maior frequência, que está se destacando. Moda é o que está na moda. Qual que é o número? É o número 1. É apenas ele? É apenas ele. Somente ele que está aparecendo mais vezes. Não importa a quantidade de vezes que ele aparece. O que importa é se tem algum número que aparece mais vezes. Ele aparece quantas vezes? 4 vezes. E é só ele? É só ele. O que que é? Ele é unimodal. Aqui nós temos um conjunto unimodal, com apenas uma moda. Quem é a moda? O número 1. É só ele que está aparecendo ali. Não tem mais nenhum valor aqui aparecendo. Tá certo? Vamos para um outro conjunto de dados aqui, ó. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nessa ordem aqui. Gosto de explicar bem básico. E agora? E agora? Tem moda? Não tem, né? Por que que não tem? Conceito. Conceito. O que que é moda? Moda é o valor que aparece com maior frequência em um conjunto de dados ou em uma distribuição de dados. Nessa distribuição de dados aqui agora, que eu fiz agora aqui para você, tem algum número que está se destacando? Tem algum número que aparece em maior frequência? Não tem, né? Porque todos eles aparecem uma vez só. Ó, ninguém se destaca. A isto chamamos de amodal. Amodal. Da biologia, amodal. Sem moda. Então, este conjunto de dados não tem moda. Beleza? Então, nós podemos ter unimodal quando um número ele se destaca, bimodal quando dois números igualmente se destacam, e nós temos também o polimodal quando três ou mais números se destacam, independentemente da quantidade de vezes que aparece. Amodal, quando não existe nenhum valor que se destaca. E eu gosto de fazer também algumas pegadinhas, né? Gosto de fazer isso também para estimular o raciocínio do aluno. E é claro, para a gente poder aprender juntos, né? Claro, com certeza. Olha só, se eu tiver um conjunto de dados da seguinte forma, presta bem atenção, ó. 2, 2, 6, 6, 8, 8, 10, 10. Agora eu aumentei um pouquinho, ó. Já não é mais N7. Aqui eu tenho um N igual a 8, número par. E já vou dizendo para você, né? Par, ímpar, é importante porque depois na mediana a gente vai usar isso. Né? Então daqui a pouco, até o final de aula, a gente vai ver isso também. Agora é o seguinte, ó, eu tenho 2, 2, 6, 6, 8, 8, 10, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 números. Pergunto para você, tem moda? Tem moda. Presta bem atenção no conjunto de dados. Esse conjunto de dados aqui, que eu acabei de criar, com um N a mais do que os outros anteriormente que eu criei, tem moda? Não tem moda. Mas como não tem moda? Porque ninguém aparece mais vezes. Todos eles aparecem igualmente duas vezes. Era a mesma coisa que isso aqui. Ó. É a mesma coisa. Ah, então é o quê? Amodal. Amodal. Não são todos. O que confunde é porque eu dobrei, né? Aí tá aquela impressão de que todos eles são moda. Não. Não existe todos eles são moda. Todos eles são moda, não tem moda. Diferente se fosse aqui, né? Ó, se fosse um 11 aqui. Pronto, aí já desconfigurei. Se fosse um 11 aqui, nesse caso, o que que seria agora o conjunto? Seria um conjunto polimodal, porque o 2, o 6 e o 8 apareceram duas vezes cada um. Então, eles estão se destacando. O 10 e o 11 ficaram para trás. É como se fosse uma corrida. Agora, isso aqui não tem moda, tá, galera? Se isso aqui não tem moda, isso aqui tem moda? Ó, ampliei o conjunto. Agora, nós temos um N de 12. Certo? Vou até contar de novo com você aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem moda?
Pegadinha do tio Moa. Pegadinha do tio Moa. Tem a perguntinha do tio Moa e a pegadinha do tio Moa. Tem moda? Não tem, né? Porque todos eles aparecem igualmente 3 vezes. O 2 aparece 3 vezes. 1, 2, 3. O 6, 1, 2, 3. O 8, 1, 2, 3. O 10, 1, 2, 3. Então é amodal. Nesse caso aqui, amodal. Nós temos então os conceitos, né, e a resolução do que é moda. Não tem cálculo em moda. Moda não tem cálculo, tá certo? Moda é apenas interpretação. Você visualiza o conjunto de dados e identifica se tem moda ou não tem moda. Se tem moda, unimodal, bimodal ou polimodal. Se não tem, é amodal e acabou, é fim de papo. Fim de história, certo? Então, quando a gente estuda moda, né, a gente trabalha então nessas perspectivas, eu gosto de trazer esses exemplos para você pegar a ideia, certo? Agora eu vou rodar para você na tela o conceito da nossa próxima medida de posição. Então acompanha aí na tela que é a média. O que é a média? A média é fácil, você sabe calcular porque você aprendeu isso desde quando você era criancinha. A média é a soma de todos os valores de um conjunto de dados dividido pelo número de valores do conjunto. Então volta aqui para mim aqui, ó. A média é muito mais fácil de a gente entender porque a média está o tempo todo com a gente, né? A média, a gente está acostumado, a gente está muito acostumado. Só que tem que tomar muito cuidado com a média. Vou pagar aqui também já a moda. Pronto, eu vou pagar tudo isso aqui. Vamos ver a média, né? Ó, a média nada mais é do que você somar todos os elementos de um conjunto e dividir pelo número de elementos daquele conjunto. Ok? O tempo todo você vive com média. A tua faculdade toda foi média de nota. Faculdade toda. Se você está na faculdade, você sabe o que, que é isso, né? Eu preciso tirar uma média, alcançar uma média X para poder ser aprovado nas disciplinas. Beleza. Então, se eu tenho, por exemplo, aqui, ó, um número 10, um número 7, um número 4, dentro de um conjunto de dados, né? Esse aqui é o meu conjunto de dados. Identifica o N. É importante para você não se perder. N igual a 3, né? São 3 elementos dentro desse conjunto. Bom, então aqui eu posso simplesmente fazer a matemáticazinha rolar, né? 10 mais 7 mais 4 vai dar igual a 21, que 21 dividido por 3 vai ser 7. Então, a média é 7, ok? A média é 7. A média é 7, então, fechou. Não tem mistério nenhum. O que pega, né, às vezes, é porque a média ela pode ser um valor que não existe no conjunto de dados. Então, bastante cuidado. Bastante cuidado. E a gente vai precisar depois daí estudar as medidas de dispersão, como o desvio padrão e o coeficiente de variação, que vai nos ajudar a auxiliar ao entendimento melhor da média. Por quê? Porque é o seguinte, ó, vamos imaginar que você estude numa faculdade ou que você estudou numa universidade aonde a média para você passar era 7. Ok? 7. Vamos imaginar assim. Podia ter sido 6, 5, enfim, depende da faculdade que você estudou. Vamos botar 7. Ora, se eu preciso tirar 7, eu tenho que saber quantas notas vai ter durante aquele semestre, aquele período, aquela fase, né, aquela cadeira. Quantas notas vão ter para eu poder somá-las e dividir pelo número de notas para ver se eu chego na média. Não é verdade? Então, vamos supor, por exemplo, que você teve nessa disciplina aqui, vamos supor, disciplina de estatística lá da sua faculdade, tá certo? 4 notas. Vamos supor que foram 2 trabalhos e 2 provas, ok? 2 trabalhos e 2 provas ao longo aí do semestre todo que vai somar tudo. Bom, se você sabe que vai ter 4 notas, olha só como você faz uso da matemática o tempo todo e você não sabe. Ou sabe, né? Se souber, melhor ainda. Olha só, se você precisa tirar a média 7 e você tem 4 notas, quantos pontos você precisa fazer? Isso a gente faz intuitivamente. Bom, se eu preciso tirar uma média 7, o que é a média? A média nada mais é do que uma resultante do somatório de todos os elementos do conjunto dividido pelo próprio número de elementos do conjunto. Então, você sabe que o conjunto vai ser composto de nota 1. Você já sabe isso, você faz isso o tempo todo. Ou fez, como eu fiz muito. Ou, ainda como professores, né? Nota 2, nota 3 e a nota 4. Ora, são 4 elementos do conjunto. Aqui está o teu conjunto, ó. Esse é o teu conjunto de dados. Esse conjunto de dados vai ser composto por valores numéricos, que nesse caso aqui, que tipo de variável que é? Ah, olha como a gente vai fazendo conexões com as aulas anteriores e também com as aulas à frente, tá? Eu já vou dizendo, o conteúdo vai cair na frente. Nota é uma variável de que tipo?
Quantitativa ou qualitativa? 3, 2, 1. Quantitativa. Boa. Das quantitativas, ela é uma discreta ou ela é uma contínua? Eu conto até 3 que é para você pensar e tem que ser rápido, hein? 3, 2, 1. Ela é contínua. Por que ela é contínua? Porque pode ter vírgula. Você pode tirar cravado. 7, 8, 9. Mas não tem o 7,3, o 9,2? Não tem os décimos que os alunos choram para passar? Então, pelo fato de poder ter vírgula, a nota é uma variável quantitativa contínua. Então, tá vendo? Faz todo sentido, né? Faz todo sentido. Quantitativa contínua. A gente vai fazendo essas conexões. Aqui você sabe que você tem que somar quantos pontos? Se você precisa de uma média 7 para passar, concorda comigo que você tem que tirar 7 aqui, 7 aqui, 7 aqui, 7 aqui. Se você tirar 7 em todas, obviamente que a média vai ser 7, porque você vai somar todas e dividir por quanto? Por 4. Então, intuitivamente, você sabe que você vai precisar tirar ou 28 pontos, né? Ó, você vai precisar de 28 pontos, porque você sabe que 28 dividido por 4 dá 7. Independentemente da distribuição das notas. Por isso que, né, na faculdade a gente fazia muito isso. Eu fazia muito isso, ficava jogando, me garantindo nas primeiras duas. Porque se eu me garantir nas primeiras duas, nossa, era só alegria no semestre. Logo aqui, na primeira e na segunda, se eu tirasse, por exemplo, um 9,5, tirasse aqui, por exemplo, um 9,5 de novo, eu já tinha matado aí 19 pontos dos 28. 19 dos 28, falta quanto ponto? 9. Eu tenho 9 pontos para tirar em duas notas. Daí toma aqui, né? Toma um 3 e fica preocupado, né? Vai ter que tirar um 6 depois para passar, com média 7 ainda, né? Então, é assim que a gente faz, na verdade, né? O bom brasileiro, o bom aluno brasileiro faz dessa forma. Então, não são todos, claro. Então, você sabe intuitivamente que você precisa desses 28 pontos para poder passar, porque a média é 7. O problema, meus queridos, é que nem sempre a média vai estar presente. Nem sempre. Porque você pode, por exemplo, tirar uma nota 10, uma nota 4, uma nota 9 e uma nota 5 aqui durante o teu semestre. Isso vai dar quanto? 10 mais 4, 14, mais 9 vai dar 23, mais 5 vai dar 28. A média é 7, mas você em nenhum momento tirou 7. Então, bastante cuidado, porque a média ela pode ser um valor que não existe na distribuição total no final lá. Quando você fizer o cálculo, pode ser que essa média aqui ela não esteja dentro do conjunto. Pode acontecer, comum acontecer. Muito comum. E aí vem uma medida de dispersão mais para frente para nos auxiliar a entender isso, que é o desvio padrão. O desvio padrão vai nos dizer o quanto que os dados dentro do conjunto oscilaram em torno da média. Porque é o seguinte, eu posso ter essa distribuição aqui de notas, perfeito? Posso ter essa distribuição aqui de notas. Mas eu posso também ter isso aqui, ó. 7,5, 6,5, 7,5, 6,5. A média vai continuar sendo 7. Só porque, em termos de dispersão, esse aqui oscilou mais. Esse aqui oscilou menos. Tá vendo? Ó, esse aqui navegou mais. 10, 4, 9, 5. Esse aqui, ele foi mais padrão. Mesmo que a média não tenha aparecido aqui dentro, mas ele foi um pouco mais padrão. Por isso, desvio padrão. O quanto que os dados ele oscilam em torno da média. Então, a gente calcula a média e depois faz um cálculo. Eu vou explicar esse cálculo para você. Como que a gente consegue verificar o quanto que se desvia. E ainda, seguindo o desvio padrão, nós temos o coeficiente de variação. O coeficiente de variação vai nos dar uma classificação do desvio padrão. Se aquela variação ela é baixa, se aquela variação ela é média, ela é alta ou muito alta. Isso é importante nas pesquisas para a gente entender os processos em relação às médias e assim por diante. Então, a média é um valor que tem que tomar muito cuidado com a média. Muito cuidado, porque ela é um valor universal. E esse valor universal pode não estar representado o indivíduo lá dentro ou aquele valor lá dentro. Isso é muito comum de acontecer. Vou te dar um outro exemplo, tá? Você pega algum bairro aí, qualquer bairro da sua cidade, qualquer coisa, e sai uma pesquisa lá que a média salarial do bairro X, por exemplo, ou até mesmo da sua cidade, a média salarial é de R$5.000. Vamos supor, né? Renda bruta, tá?
5 mil. Eu já fico um pouco preocupado com essa informação. Por quê? Porque ela é mentirosa? Não, não é porque ela é mentirosa, nada disso. Mas é porque ela pode não representar a veracidade dos dados. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Então, olha só, 5 mil num universo, por exemplo, de, sei lá, 20 mil pessoas num bairro, 30 mil pessoas num bairro, ou uma cidade grande de 300 mil pessoas, pode ser que nós tenhamos pessoas que ganham 10 mil, pode ser que tenha pessoas que ganham 9.800, 22 mil reais, e nós temos as pessoas que têm a classe mais baixa, nós temos que têm condições menores, que ganham 1.000 reais, que ganham, né, 1.400 reais, 2 mil reais, em nenhum momento aparece o 5. Só que quando eu vou somar tudo e dividir por tudo, dá 5. Oxe, claro. Quer ver outra coisa bacana também que acontece? Temperatura. Temperatura. Você pega lá, por exemplo, 30 meses, 30 dias de um mês. Né? Aí tem lá, por exemplo, o dia 1 deu 20 graus. O dia 2 deu 31 graus. O dia 3 deu 10 graus. O dia 4 deu 40 graus. E assim vai. Aí quando vai calcular a média do mês, dá 25 graus, mas nenhum dia deu 25 graus. Ah, mas a média de temperatura do mês de janeiro para a cidade X é 25 graus, mas nunca dá 25. Ou é lá em cima ou é lá embaixo. Percebe essas coisas como é importante? Então cuidado com a média. Não é porque não é para confiar na média. Não é isso, mas ela pode não mostrar a totalidade da veracidade dos dados. Porque a média pressupõe-se que é simplesmente a soma total dos valores obtidos no conjunto e dividido pelo N total. É simples assim, é só você lembrar da nota. Uma nota. Se eu cravo um 10 aqui, 20, eu preciso de 8. Acabou. Eu tiro um 8 aqui, eu posso tirar 0 aqui. Fechou. Fechou meu semestre. Eu posso faltar na prova, inclusive. Não preciso não entregar o trabalho. Fechei 28? Fechei 28, porque 28 dividido por 4, porque o 0 vai entrar, porque a nota é 4, né? A nota número 4 vai entrar na conta, 28 dividido por 4 vai dar 7 igual. Mas em nenhum momento eu tirei 7. Nenhum momento. Então, muita atenção com a média, porque a média ela pode não mostrar a totalidade da veracidade dos dados e também pode causar uma interpretação aí que não é realmente aquela interpretação que é para ser obtida. Fechou? Então, agora, nós vamos apagar tudo sobre a média. É claro que vai ter os exercícios. Cara, eu vou fazer um vídeo para você só de bioestatística. Só de exercícios, tá? E quando eu digo cara, é homem ou mulher, tá? É que é um vício de fala meu. Então, com a expressão cara que eu digo, é homem ou mulher, certo? Tem mais uma, né? O que que faltou? Então, vamos ver na telinha agora, acompanha aí o conceito da mediana. Um pouquinho mais compridinho esse conceito, mas é de boa, tá? Vamos resolver junto aí? Vamos lá, então. Acompanhe. É um número que fica no meio da série quando o número de observações é ímpar, ou a média aritmética de dois números do meio, quando o número de observações é par. Muito bem, volta aqui comigo. Vamos lá. A mediana. Chegou a vez, então, da gente usar uma outra corzinha aqui na caneta. Para a gente mandar bala aí, ó, mediana, tá? Mediana é que talvez você não tenha ouvido tanto ainda. A moda é muito fácil porque a moda é o que está na moda, tranquilo, não tem cálculo. A média, você está acostumado a fazer. Agora, a mediana, tá? Vamos lembrar do conceito? A mediana é o número central quando existe um conjunto de dados que o número é ímpar. Por isso que eu sempre sugiro, conta o número de elementos que você está trabalhando no conjunto. Então, vamos lá. Se eu tenho um conjunto de dados com a seguinte distribuição, o número 3, o número 1, o número 7, o número 5, 1, 2, 3, 4, o número 4, 7 de novo e o 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Qual é o N? 7. Fechou. Ímpar, né? Ímpar. Muito bem. Quando eu tenho um conjunto de dados que é ímpar, a mediana é o valor central da distribuição, porém, vai ser o valor central depois que eu organizar os dados. Então, preciso organizar os dados. Tanto faz em ordem crescente, tanto faz em ordem decrescente. Ou seja, do menor para o maior ou do maior para o menor. Eu vou colocar aqui do menor para o maior, que é mais comum da gente fazer. 1, 3, depois vem o 4, depois vem o 5,
o 7, o 7 de novo e o 9. É isso mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bateu, são 7 números, né? Então bateu lá. Agora sim. Depois que eu organizei, ó, em ordem crescente do menor para o maior, eu vou olhar para o meio. Eu vou olhar para o meio da distribuição. Mas qual que é o meio da distribuição, Moa? Qual que é o meio da distribuição? É muito fácil. Muito fácil. Você vai pegar 7 e dividir por 2. Certo? Por 2. Porque você não quer a metade. Você não quer no meio. Então, ó, meio, metade. Então, eu pego o número total de elementos e divido por 2. Quero passar uma faca. Por 2. Quando eu pego 7 e divido por 2, dá quanto? Dá 3,5. Só que 3,5 não vai bater aqui, não vai combinar, porque aqui são números inteiros, né? Aqui são números inteiros. Então, o que eu vou fazer? Eu vou desprezar esse meio aí, ó. Esse vírgula 5 eu vou desprezar. Eu vou contar até o 3. Então, vem comigo, ó. 1, 2, 3. Contei 1, 2, 3, eu vou pegar o do meio aqui. Para ver se deu certo, eu vou contar igualmente o que eu já fiz ali em cima. 1, 2, 3. Completei o conjunto? Completei. Dividi para cá 50% e dividi para cá 50%. Ficou este aqui no meio. Este aqui no meio é a mediana. Ok? A mediana, então, aqui é o número 5. Pergunto para você, tem moda? Esse conjunto de dados tem moda? Vai lá, ó. 3, 2, 1. Já respondeu, né? Sim. Qual o valor? 7. A moda é 7. Porque é o número que mais aparece, ó. O 7 aparece duas vezes. Os outros aparecem apenas uma vez. Que característica, então, é esse conjunto aqui em termos de moda? Unimodal. Porque apenas o 7, somente ele, somente um número, aparece em maior frequência. Nesse caso aqui, o número 7 apareceu duas vezes. Beleza? Tranquilaço, né? Tranquilaço. E como é que eu faço a média? A média. 1 mais 3, 4. Mais 4, 8. Mais 5, 13. Mais 7, 20. Mais 7, 27. Mais 9 vai dar 36. Aí eu tenho que pegar 36 e dividir por quanto? Pelo número total. 7. Vai dar bom isso? 5 vezes 7, 35. Sobra 1. Baixo 0. 10 dividido por 7 vai dar 1. Vai sobrar 3. Baixo 0. Vai dar 4, 4 vezes 7 vai dar 28, vai sobrar 2, baixo 0, 20 por 7 vai dar 2, vai dar 14, baixo 6, 60, dividido por 7 vai dar 8, né? 56, sobra 4 e vai até o fim, até além isso aqui, né? 5,14, poderíamos dizer, né? Ó. Pronto, poderia parar aqui, 5,14, poderia parar aqui, 5,1. Essa é a média da distribuição desse conjunto de dados aqui. Ok? Então, a mediana, quando for número ímpar, você organiza em ordem crescente ou decrescente. Se fosse o contrário, o 9 em cima e vai decaindo os números, vai dar o mesmo, o 5 vai ficar no meio. Ok? Agora, meus queridos, o que acontece quando a distribuição é par? Ai, ai, ai. Muda? Muda. Pior que muda, tá? Então, vamos lá. Isso a gente vai ver no Excel também, ok? Eu vou fazer um exercíciozinho com vocês lá no Excel. Mas vamos lá. Quando eu tenho uma distribuição que o número é par, vamos pensar assim então. 10, 15, vou trabalhar com números maiores já para começar a estimular você, tá certo? 8, 6, 22, 11, 10 e 30, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos trabalhar então agora com N igual a 8. 8 é um número par, certo? Agora a brincadeira mudou. A brincadeira mudou. Porque quando a mediana é ímpar, você organiza os dados, tanto faz crescente ou decrescente, e você vai pegar o valor do meio. Ok? Valor do meio. Pegou o valor do meio, é a mediana, ponto final. Quando o número é par, depois que você fizer uma organização, né? Então a gente vai organizar, eu vou manter o padrão da aula aqui, então vou organizar do menor para o maior, certo? Mas antes de organizar, responde para mim, esse conjunto aqui tem moda? 3, 2, 1, respondeu já, eu sei que já respondeu, eu sei que tu é fera. Claro que tem moda, boa, tem moda, estou pegando a paradinha, qual que é a moda aqui? É o 10, apareceu quantas vezes? Duas vezes. Que tipo de característica modal é isso aqui?
Bimodal, unimodal, unimodal. Por que unimodal? Porque apenas o 10, é só o 10 que aparece em maior frequência. Ele aparece duas vezes, mas é só ele que aparece duas vezes. Beleza? Só ele que aparece duas vezes. Tá, só que agora o número é par. Mas vamos organizar aqui, né? Vamos organizar aqui em ordem crescente. Vem acompanhando comigo aqui, ó. Primeiro número, 6, né? Check, matou. Vou até riscar aqui. Depois é o número 8. Tá aqui. Depois é o número 10. Fechou? 10 de novo, né? Que é a moda. Você já respondeu, me ajudou aí. Agora vem qual? O 11, tá aqui. Depois vem o... E agora? 15. Fechou? Fechou. Agora 22. E depois o 30. Né? Vamos conferir? Confere, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Conferiu. Check. 8. Agora é o seguinte. Quando você tem uma distribuição par, você vai pegar os dois do meio e dividir por 2. Conceito. Lembra do conceito que eu passei para você na tela. Tá? É a soma dos dois valores centrais dividido por 2. Então, o que, que você vai fazer aqui? Ó? Não são 8. Não são 8 números. Eu não preciso tirar 2. Preciso tirar 2, né? Então, se são 8 números o conjunto e eu preciso tirar 2, porque desses dois aqui eu vou somar e depois dividir para encontrar a mediana, vai sobrar quanto? Vai sobrar 6. Desses 6 aqui, 3 é para cima e os outros 3 é para baixo, que nem a gente fez antes, só porque era ímpar. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou contar 1, 2, 3, de cima para baixo. 1, 2, 3, de baixo para cima. O que, que sobrou no meio? O 10 e o 11. Dá de fazer visualmente também? Claro, se você tiver uma boa visão, dá de fazer. Eu não sugiro fazer porque, como eu fui professor de bioestatística durante 6 anos, em situações assim, o aluno às vezes confunde e coloca, por exemplo, mais para cima, mais para baixo. Acontece, tá? Acontece. Então, eu ensino didaticamente a fazer dessa forma. E aí, o seguinte, você chegou até aqui, aí eu pergunto, qual que é a mediana? Já ouvi respostas e não é difícil de ouvir essa resposta? Ah, a mediana é 10 e 11. Não! A mediana não é 10 e 11. A mediana é a somatória dos dois valores centrais dividido por 2. Aqui é 10,5. Então, a mediana não se encontra aqui. Tá vendo? É a mesma coisa da média. A mediana, ela não se encontra nesse conjunto de dados. Então, bastante atenção. Bastante atenção. Se fosse 10 aqui, por exemplo. 10. Bom, a moda continuaria 10, né? Só aumentou a frequência. Mas aí sim, nesse ponto agora, eu teria uma mediana de 10. Porque 10 mais 10 é 20, dividido por 2 dá 10. Então, é óbvio que vai ser 10. Ok? Se fosse, por exemplo, o número 12. Aí tem que fazer conta? Claro, você tem que pegar 10 mais 12 e dividir por 2, que vai dar igual a 11. Mediana é 11. Resposta do exercício, 11. Então, por exemplo, se você for fazer concurso público, alguma coisa nesse sentido, né? Ou está passando pela facu aí, 11. Mediana nesse exercício aqui seria 11. Então, você vê que tem muitos exemplos, né, para a gente trabalhar aí em relação ao quadro, né? A gente pode fazer vários exercícios, a gente pode aí trabalhar isso de uma maneira bem didática para você aprender tudo isso e a sua importância. E claro, né, trazendo vídeos aí também com as planilhas que eu vou mostrar para você pegar bem essas ideias aí dessas diferenças de medidas de posição, tá certo? Bom, olha só, exercício na tela para você. Quero ver se você tem coragem de pegar esse desafio, tá? Então vamos lá, roda aí. Olha que bacana, ó. Em uma turma de 7 alunos, tá vendo que eu já coloquei em vermelho, sublinhado ali, destacado, ó? É o N total, né? 7 alunos atendidos por um professor de educação física em uma academia, observou-se a seguinte distribuição sobre a massa corporal. Olha lá. Aluno 1, 69 quilos. Aluno 2, 99. Aluno 3, 67. Aluno 4, 68. Aluno 5, 80 quilos. Aluno 6, 76 quilos. Aluno 7, 80 quilos. Esse exercício aqui, eu quero que você faça, tá certo? Eu quero que você faça esse exercício para ver se você consegue se desafiar antes de continuar
a sequência de vídeos aí que tem para frente. Você já viu aí, eu sei que você já navegou pela barrinha do lado aí no menu, eu sei que você já foi olhar ver quantos vídeos tem, tá? Antes de ir pro próximo, tenta resolver esse exercício que eu deixei para você aí, média, moda e mediana dessa distribuição de dados aí, que é uma turma de alunos, digamos assim, vamos supor que é uma parte de alunos que você tem, que você atende, relacionada à massa corporal. Esses dados que eu mostrei para você aí, quero que você calcule média, moda e mediana. E claro, moda, se tiver, caso tenha, classifique essa moda. Caso não tenha, vai ser o quê? Amodal. Escreve, pratica. Isso é muito bom. Isso faz a gente crescer, raciocinar melhor sobre o universo da estatística, melhor sobre o universo da educação física. Beleza? Muito obrigado pela sua atenção e te encontro no próximo vídeo. Um grande abraço. Até mais. Tchau.